Fala pessoal, uma ótima noite para vocês. Sejam bem-vindos aqui a mais uma live do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Matheus Ornella, sou jornalista e comentarista de esportes americanos. E hoje, ó, vou até mostrar para vocês aqui que chegou, chegou o primeiro, a primeira camisa do pessoal da Fanatica Sport Nation, camisa do The Lord of the Rings, é uma homenagem tanto para o Senhor dos Anéis quanto para o Tom Brady, né? Já dando boa noite para o pessoal do chat, para o Lorenzo, é... que estão sempre aqui com a gente. É... E hoje, antes de qualquer coisa, né? Se você ainda não é um seguidor do canal, peço para você seguir a gente, participar no chat durante o nosso bate-papo. Se você quiser ajudar com o sub, com o donate, de qualquer forma, eu já agradeço bastante. Ou só quem está aqui todo dia, toda noite. Para quem tá estranhando, eu tô ad Aderir ao, ao modelo do bigode o provisório, né? Então, peço que não estranhem. E, e hoje, né, a gente vai falar do atual campeão da FC Leste, né, o, o Buffalo Bills. É a equipe dos Bills que chegou muito perto do, do Super Bowl, é, tem um potencial enorme, um quarterback que se provou muito ano passado e entrou na briga pelo MVP. E hoje, para falar do Buffalo Bills, eu trouxe aqui é o Pedro Bergolin, lá do The Information, né, para quem não conhece, o tanto o Bergolin como o The Information. É, eu indico muito para que vocês conheçam ambos os canais, porque os, ele faz um trabalho muito bom, fala de cinema, fala de muita coisa, e o pessoal do The Information também faz um trabalho sensacional. E eu já vou colocar o Pedro aqui na live. Olín, seja bem-vindo à nossa live, uma boa noite. Boa noite a todo mundo que está acompanhando aqui a live com o Menino Ornelas, Boa noite, telespectador, amigo ouvinte. É uma honra estar aqui. Para quem não me conhece, sou o Pedro Brigorim. Sou um dos fundadores e, hoje, ocupo todos os cargos possíveis lá no The Information, <laughs> desde editor-chefe até tiktoker, cara. Não acredito que a NFL me fez virar tiktoker. Mas cá estamos hoje para falar um pouquinho do Buffalo Bills, né? Um time bem interessante que vem com uma base muito boa e fez um draft. Que dá uma margem sim para sonhar para ir para um futuro um pouquinho mais glorioso em questão de títulos, né? Já tá tendo um presente, digamos, bem vencedor comparado a, ao século que o Bills teve até uns aninhos atrás. E vamos que vamos! E não sei se eu já faço a propaganda da Information, digo onde tá, se eu falo só no final, Ornella... <laughs> Não pode falar agora, já você quiser, inclusive. Então, para quem quer conhecer o trabalho da Information, né? Arroba a Information NFL no Twitter e nas demais redes sociais, né? Youtube, Instagram, e na Twitch, que também na Information NFL, a gente faz live toda quarta-feira, né? A gente entra uma horinha antes da live do Ornelas, a gente entra umas dezessete. De vez em quando a gente termina antes e tenta fazer o raid falha miseravelmente, né? mas para quem <laughs> quer conhecer o nosso trampo vai lá acho que vai curtir bastante né e vamos que vamos sou hoje para falar de um time interessante rival de divisão do time do meu coração de nós em... é rival de, de nós, nós dois, dois, dois né verdade verdade o, do, cara O Beaglelim para quem não sabe ele é um torcedor do New England Patriots né é, e eu sou torcedor do Miami Dolphins para quem tá vindo aqui pela primeira vez mas eu achei que era até legal trazer duas pessoas assim que estão de fora né do do ambiente do do Buffalo Bills para falar um pouco sobre, sobre a equipe, né? Agradecer o Lourenço que falou que o bigodão tá top. Eu realmente. E foi, tá mesmo. Tá foi, mesmo. Um, foi uma coisa que eu tentei aderir durante a pandemia, entendeu? É, eu achei que ficou legal. Então vou, vou vamos <laughs> segurar o bigode por um tempo. E o Lourenço falou: hoje só hate grátis na live. Com certeza, isso, é isso. Infelizmente não, não tem para onde correr. A gente vai falar. Do Buffalo Bills, mas é difícil porque, assim, antes da gente começar, até Begolinho, é, uhum. e essa é meio que a minha, a minha forma de encarar, para o bem e para o mal, o Buffalo Bills é o mesmo time do ano passado. Uhum, uhum. Dito e feito, uh, o Buffalo Bills é um time que uh, entrou na off-season com alguns problemas, né? Eu apontei até em texto quando eu fiz para o site falando um pouquinho da dificuldade no jogo terrestre. E assim, sai com os mesmos problemas do draft. Ele corrigiu alguma coisa na defesa, né? A gente vai falar um pouquinho depois dos prospectos que o, o Bills pegou e visando, né, corrigir um problema principalmente na pressão ao quebrar adversário. Mas o Buffalo Bills ainda tem alguns problemas. São problemas que talvez possam ter sido matados nesse draft, olhando para o lado defensivo. Mas, assim, no grosso modo, cara, é o mesmo time. No, no ataque, na defesa, talvez um pouquinho mais forte na defesa, saindo do draft e tal, mas é um time que não mudou muita coisa, cara. E assim, é. E, então, e é o que eu falei, é para é o é bem ou para o mal, né? Porque o time é. desse jeito chegou na final da EFC, então não é uma, não é como se fosse um, como, como se diz, né? Como se a gente estivesse criticando. É um time Sim. que continua bom. E, e, e depois de, de uma forma bem, bem saudável, né? Perdeu, por exemplo, no corpo de recebedores, perdeu o Brown. Só que aí trouxe uhum. a Emanuel Sanders, que para mim são caras que estão mais ou menos ali no mesmo patamar hoje da NFL. Sim, é... sim. E se a gente olha para necessidades, foi como você falou, precisava, na, na minha opinião, de pass rush, porque foi o que ficou muito evidenciado, né? É, corner talvez fosse uma necessidade para a equipe, porque a equipe já tem. De um lado o Tadrius White, do outro o Levi Wallace. Não é um jogador ruim, mas era uma posição que você poderia é, melhorar um pouco mais. Uhum, é... Concordo. E assim, mas no geral já era um time muito bem montado. Então, E, e eu acho que se a gente olha, até as próprias piques da equipe, foi um, foi um cenário muito de aposta, né? Pra... Uhum. Principalmente depois dessas duas primeiras escolhas que a gente vai falar. Lembrando, gente, ó, chat. Pode encher de pergunta, pode deixar, e não precisa ser só sobre Bills, pode ser sobre qualquer coisa relacionada à NFL. Ó, essa semana eu já quero, eu vou antecipar verguinho. Amanhã, quem tá aqui na live com a gente é David Shodini, do On The Clock. Uh, Vamos baita, falar de Los baita. Angeles Chargers. Quarta-feira, eu não fiz anúncio oficial disso, eu vou fazer só no dia, é... mas quem tá na live vai saber antes. Quarta-feira, Paulo Mancha tá aqui na live. A gente vai falar sobre a história da NFL, e a gente vai falar um pouco sobre como a história da NFL foi mudada pela pandemia. Quinta-feira. Tem o Alê lá do Philadelphia Eagles Brasil também, que já tá devendo uma live aqui pra gente, mas ele vai vir na, na quinta-feira. E na sexta vai ter o pessoal do Hudei Brasil para falar de Cincinnati Bengals. E essa eu quero que a galera venha, porque eles são defensores ferrenhos de Jamar Chase na 5. E a gente vai discutir muito todas essas piques. Posso falar só uma coisa, ó? para pra quem fica criticando aí, aí não tinha que ter do de OL, etc, e tal, eu até entendo. Mas tá. tá errado falar que foi errado pra Jomar Chase, tá? Já fica aí a observação que tá errado, vou deixar pra sexta-feira, que eu acho que eles vão <laughs> ter uma opinião parecida com a minha, então. Mas fica a observação aí. E a live de quarta-feira meu irmão, tá pesada tá demais, pesado, cara. Tá Pó! <laughs> baita tema, baita tema. É, o Aldo Witcher mandou, eu também sou defensor ferrenho do Chase Nassi que cantei no dia. Na verdade, foi meio que uma coisa que, para quem acompanhou aqui na Twitch, que a gente que eu fiz a live do, dos três dias, eu cantei que ia ser é o Jamar Chase, mas para mim era um erro por N cenários. Mas deixa para sexta-feira que aí a gente vai discutir bastante isso. Bom, na primeira rodada, escolha número 30, né? Os Bills tiveram a última escolha dos times que não foram para o Super Bowl e a equipe atacou, como a gente falou, Necessidade, atacou o Ed Rusher, foi com o Gregory Rousseau. É Ed Rusher de Miami, Miami da Flórida, sempre lembrando. E, e no caso dos Bills é bom ressaltar, porque vai ter o um jogador de Miami de Ohio aqui também, que a gente vai falar mais tarde do draft dos Bills. Mas Bergolinho, eu queria saber de você. É, você gostou do jogador? Acha que o time realmente atacou a principal necessidade? O que você achou dessa escolha? Cara, é, para mim, no primeiro tópico disso, pegou uma posição que realmente tinha que ter atacado na primeira rodada, tá? Eu esperava que o Gregory Rousseau ia até um pouquinho antes, para ser bem sincero. É um cara que eu gosto bastante, ele produziu muito bem em 2019, né? Ele teve. Praticamente uh, um, um ano perfeito, dá pra se dizer assim <laughs> lá, lá em Miami. Só que eu acho que tem um grande problema: apesar de ser um cara agressivo, que ele consegue pressionar, que ele chega no QB, que ele que, assim, que ele é parrudo, ele vence praticamente muitos aéreos que a gente vai ver na NFL, muito. ele consegue vender, uh, vencer. O problema é justamente que ele não, não atuou no passado, né, cara? Então, assim, uh, é um jogador que eu gosto bastante, mas fica esse problema. Ele optou, né, por não jogar ano passado por conta do, do Covid, etc e tal. Só que fica aquele gapzinho, né? Que a gente falou muito durante o draft de vários jogadores que têm. Uh, essa esse parênteses, né, esse asterisco que não jogou muito no último ano, ou, ou por lesão, ou por causa de opt-out, não se sabe como é que ele vai chegar em questão até de termo físico e tudo mais, que ou não, é um é um problema, só que, assim, é um cara que tem um teto bem interessante, é um piso que pode produzir muito bem na NFL, e o mais importante, é um piso que vai produzir ao lado de, por exemplo, o Ed Oliver. Exato. Então é um cara que pode ser potencializado por não ser o, o principal nome de uma DL que é potente, que já é boa, que faltava profundidade, eu acho que isso ficou evidente no finalzinho da temporada, né? Uhum. É, foi o setor da defesa que mais sofreu, talvez até comparando com um, um CB2, né? Faltou mais um, um bom Edge do que um, um bom CB2, na minha sincera opinião, né? Mas é aquilo, é um cara que. Pode render desde o primeiro dia. Só que tem um asterisco que é grande, que até pode ser até preocupante, mas é um cara que, na minha opinião, é um nome bom, é um nome que eu pegaria, é um nome que eu gosto muito, sabendo dos riscos, e para mim é um nome que, cara, vai produzir desde a week 1, ele vai estar tá lá, conseguir seu sexo, a pressão, e nem só isso. É um cara que, quando chega, consegue. Ele tem um bom número de tackles for forlós, ele tem um bom número de sexo, e é um cara que consegue chegar no QB e pressiona. Então, cara, eu gostei. Da, da escolha para mim é uma baita Sim. escolha mesmo sabendo do, do problema de não ter jogado no passado. É então a, a escolha do Gregor Russo para mim ela fez sentido e ela fez ainda mais sentido quando a gente olha para a segunda rodada e vê quem saiu foi o Carlos Bashin porque assim o Russo teve um 2019 explosivo entendeu que ele fez de tudo mas 2020 ele não jogou e 2018 ele teve uma lesão que ele também não jogou em 2018 então eu acho que o, o Russo ele tem um potencial para se tornar um Mega jogador pela fisicalidade dele, pela entrega dele em campo, Exato. pela forma como ele se movimenta, se movimenta e por tudo que ele pode fazer. Mas eu acho que o Bashan talvez até comece sendo mais produtivo que ele, porque ele parece ser um cara mais pronto e mais provado para a proposta da NFL. Quando a gente fala de jogador que tem que ser uhum. lapidado, né? Uhum. E, e vamos até aproveitar então, já vamos falar dessa segunda escolha. Que foi a escolha número 61, escolha de segunda rodada. Foi o, Car o Carlos Bashan Jr., né, de Wake Forest. É, só, só falando que o Lorenzo falou que acertou a pique do Gregory Rousseau no Predict the pick e, e era um cara que muita gente sabe, achava que ia sair ali entre o 20 e o 30 e acabou caindo, para mim, num time que vai ser muito bom para ele. E na 61, Carlos Bashan Jr., Ed Rusher de Wake Forest. E, e por que eu acho que o Bash encaixa mais, Pedro? É, ele é um cara que pode jogar por dentro e pode jogar por fora da linha. Ele já uhum. poderia ter ido pro draft ano passado, inclusive muita gente fala que foi um erro ele não ter, volta ele ter voltado para 2020, porque o jogo dele não melhorou em nada, então talvez ele até tenha perdido um pouco de, de stock draft né, que a gente fala. Mas é um cara, para mim, que talvez nas primeiras semanas a gente já veja ele sendo mais usado que o Rousseau. Porque ele não tem esses, essas interrogações de lesão, do opt-out, de ritmo de jogo. Ele jogou, entendeu? Então, Sim. talvez ele seja um cara mais pronto para, nas primeiras semanas, para a equipe jogar. E até respondendo já o que o Lorenzo mandou, acha que eles tinham o espaço do Epeneza. Talvez num primeiro momento, não. Mas o Epeneza vai ter que abrir o olho, porque chegaram dois caras que fazem o mesmo trabalho que ele. Uhum. E, e o mais importante disso, já fazendo também o link com, com a pergunta do Lorenzo, né, cara? A gente viu nos últimos anos algumas franquias que foram longe, seja para Super Bowl, ganharam o Super Bowl ou chegaram perto, de ter um, um elenco um pouquinho mais profundo, uma dela um pouquinho mais profunda. Acho que se a gente voltar, por exemplo, um pouquinho mais para trás, no Super Bowl 52, o grande mérito da, da franquia do, do, dos Eagles em ganhar o Super Bowl no ano como um todo, não somente no jogo, uhum. mas no jogo também foi ter uma uma DL profunda. Sim. A gente viu os Bucks no passado, por mais que a DL reserva, né, ou os jogadores de rotação não fossem tão bons como os titulares, <laughs> tinha também impacto. Sim. E assim, vamos falar a verdade, contra os Chiefs não ter uma boa DL prejudicou muito a questão de funcionar no home, se chegar e exigiu muito, gente... mais, exigiu muito mais dos linebackers, né? Porque para quem não Isso. sabe, Buffalo os linebackers se destacaram muito até porque a linha defensiva não gerava tanta pressão. Isso. E aí, então, o que acontece? Tu agora. Tu, teoricamente, tu mata esse problema porque assim tu pega dois caras que são bons, um mais para agora, como o Ornelas falou, e outro mais para o futuro. Apesar de eu achar que o Rousseau também pode, talvez, até brigar de igual para igual com o Carlos e quem sabe ele ser esse Edge Sim. principal, né? esse dele vindo dessa classe e já assumiu um posto um pouquinho maior já em 2021 e produzir mais, mas o principal, cara, tu vai ter aquele cara incontestável com o Ed Oliver nessa DL, Sim. né, nessa pressão. E aí então tu vai ter nomes para rotação, porque vai chegando no um momento no quarto período, cara, que assim, tu tá jogando por uma bola, tá em uma posse e tu tem que parar o Patrick Mahomes, cara. Porque se não acontecer na regular season, cara, Provavelmente, tu quer ir pro Super Bowl no, no final do caminho do FC, tu vai ter que jogar uma final de conferência contra o Mahomes. E aí, uma das armas para parar uma Mahomes, cara, é outro deixar ele sem a bola. Ou tu conseguir pressionar ele e conseguir deixar ele incomodado. E aí o Bills, eu acho que monta claro essa estratégia, cara. E, e, e como um draft inteiro, cara, para mim sai de um ataque que vai ser muito aéreo, confiando no Josh Allen mostrando uh, que ele sim não vai ser apenas um QB de um ano, um ano grandioso. Eu acho que ele vai continuar nessa produção, né? E a defesa, tu vai dar profundidade no setor que ela mais precisava e já era uma defesa boa, né, cara? É uma defesa sim. que rouba bolas, é uma defesa que incomoda muito no box por conta do, dos linebackers e agora tanto dá profundidade para DL. E assim, é uma DL que talvez não se saia tão bem nesse 2021 e rende um pouquinho mais para frente, porque né? Tu tá trabalhando com dois rookies, tu tem uma, uma DL que se tu for olhar antes de 2020 não era tão boa, é uma DL sim, ok. Mas tem seus problemas, e, e mesmo com esse draft, talvez nesse primeiro ano, ou pelo menos na primeira metade, vai demorar um pouquinho para engrenar. E se comparar também com 2020, a defesa dos Bios demorou para engrenar, cara. Fez uma primeira metade hum. praticamente irreconhecível. Todo mundo falava, pô, olho na defesa dos Bills vai render uma das três melhores defesas da NFL em 2019. Vai chegar em é 2020 no teto. Fica um pouquinho escondido 2020 como um todo, mas se tu olhar da, da metade da temporada para final. Cara, foi de novo uma das melhores defesas da NFL. É, é o que Isso eu, falo, eu tenho Isso só tem pra aumentar. No, no âmbito geral, a, a defesa era muito boa. E o que aconteceu? A, a parte de a linha defensiva não gerar pressão por si só, ela foi exposta no momento que não podia ser exposta. Porque em outras partidas, contra linhas ofensivas mais frágeis, como o Jets, como. Miami, como o Patriots ano passado, porque tava toda arremendada, aquela linha ofensiva, o Bergolin sabe muito uhum. bem disso. E Os como? Caras, Eles davam conta do recado, e quando mandava Blitz, algum Ed ficava livre. Só que contra o Mahomes, por exemplo, não só ele, mas contra caras que tem a mobilidade que o Mahomes tem, você não uhum. pode ficar mandando essas Blitz o tempo todo, porque senão seus caras vão ser queimados. E, e, e... e um contra. E, e... Não, só... E um, só um ponto interessante claro. para falar aqui, por exemplo, uh, tu pode usar muito bem o, o Carlos Bachmann, Uh, como tu bem disse, pelo interior e cara, botar uma pressão vindo por fora com o Ed Oliver e do lado interior do Ed Oliver, tu tem esse cara e ele é capaz de fazer isso. Ele é um cara que, que, que já se provou que consegue, então aí tu vai ter uh, uma boa dupla de um mesmo lado e isso é uma coisa bem positiva. É, algo que ano passado não ia ocorrer, até porque o, o Bills teoricamente joga com a defesa de base 4-3, né? Então quatro linhas defensivas. O, o Vernon Butler, que teoricamente é o titular hoje pelo depth Chart atual, não é um cara tão incontestável para por exemplo, o Baschen se destacar e ganhar um espacinho ali. O que uhum. eu acho interessante, até voltando um pouquinho pro que o Lorenzo falou, é, você tem três caras ali que são dois calores e um segundonista. Você tem o Mario Edson, que já é um veterano, tá na, entrando na sua décima, décima primeira temporada. Então você tem que começar a trabalhar essa juventude. E se você conseguir que esses caras. Vão ganhando corpo de NFL, vão ganhando repetições e já vão conseguindo produzir. Até para o time se livrar depois desses caras mais veteranos, é um vai ser uma tarefa mais fácil porque você vai ter mais confiança nesses jogadores. Nas duas escolhas seguintes, uma foi na terceira rodada e uma foi só na quinta. Aí para mim foi onde ficou meio claro entre aspas que foi um draft pensando em futuro. Porque linha ofensiva não era uma prioridade para Buffalo, na minha opinião. Você poderia ir atrás de algum guard, talvez, porque, assim, Cold Ford eu gosto, John Feliciano já gostei mais. Como todo mundo sabe, eu vejo muito linha ofensiva, então eu olho muito para esses caras. Mas num contexto geral, a linha ofensiva dos Bills era muito boa e eu não via tanta necessidade de você atacar a linha ofensiva. Aqui, por exemplo, talvez atacaria um running back. Que a gente chama talvez seja um cara que fosse mais uma arma ofensiva, um cara que recebe passe e tudo mais. O que uhum. o terry faz, só que com mais qualidade é, e mais consistência também. Aí a equipe foi na terceira rodada e selecionou o Spencer Brown, Offensive Tackle de Northern Iowa. E na quinta rodada, o Tommy Doyle, Offensive Tackle de Miami, de Ohio. Que é o que eu tinha falado no comecinho. É, existem duas é, Miami é, é, existe a Miami da Flórida e a Miami de Ohio então é sempre bom a gente falar e uma curiosidade que Spencer Brown e Tommy Doyle têm são que ambos foram entrevistados por esse que vos fala então se você Sim. torcedor do Buffalo Bills quiser dar uma olhada em algumas entrevistas com jogadores do college que foram para Buffalo Bills ou para qualquer outro time Aqui no, no canal, na descrição, tem o canal para o YouTube. E lá tem do, entrevista com mais de 200 jogadores do College Football que você pode dar uma olhada também, aproveitando. Enquanto a gente ainda tá nesse clima de pós-draft, né, Bergolim? Para é. as vezes que não, não viu nada do jogador. Tem algumas perguntas que eu fiz para alguns caras. Alguns eu fiz uma, alguns eu fiz duas, três perguntas. E esses caras foram alguns deles. Mas o, o que eu mais entendo dessas duas escolhas, a gente pode até detalhar um pouco cada uma delas, é futuro. Ou você achava que linha ofensiva era uma, uma necessidade para Buffalo atacar? Cara, eu tô contigo nessa. Assim, não é a melhor OL da história da NFL e dos Bills, mas é uma OL que se mostrou capaz de dar um tempo mínimo por Josh Allen, que é um bom QB saindo do pocket, correndo com a bola e, e passando em movimento. Então, assim. A OL talvez não fosse a melhor para jogo terrestre. Aí Sim. de fato eu concordo. Mas as escolhas não foram pensando para, pô, vamos trocar agora essa peça, né? Por um novo TECO na OL que vai melhorar o jogo, a proteção para jogo aéreo e para jogo terrestre. Porque nenhum não, dos dois, cara... até porque nenhum dos dois está pronto para isso. Né? Exato, exato. É o que tu disse, cara. É uma OL para o futuro. E eu acho que é aqui que se prova a estratégia que eu, eu comentei antes na live de a gente pensar num time que no ataque vai ser mais aéreo. Que vai conseguir dar as armas passando o, o, com o Josh Allen e uma defesa capaz de pressionar o adversário, roubar a bola, uh, ter bastante pressões e assim ter alguns bons tackles for tackles <laughs> e confiar no, jo no Josh Allen passando, né, cara? Porque aqui são dois nomes pensando no futuro, e em algum momento desses próximos quatro anos, que é o, um, o tempo de salário que um rookie vai ter na NFL, né? Tu vai perder ainda o OL, tu vai ter que fazer alguma movimentação, né? Sim. E aí, já para citar, cara, daí lá na, na, na sétima rodada tem um outro L vindo, mas o Jack Henderson aí é, é projeto do projeto Nossa, mesmo. E, e não, a gente vai chegar lá, mas eu gosto mais é... dele do que o Tommy Doyle, por exemplo. É, é cara, faz sentido, faz <laughs> sentido. Então, tipo assim, são homens pensando no futuro e, cara, pô, vamos pensar em proteger o nosso QB. Sim. Porque, assim. Todo mundo pensa em ter o QB dos sonhos, etc. e tal, só que se ele não tiver a melhor OL do mundo, ele não vai conseguir passar a bola. E para quem não acompanha tanto OL, é só ver o último Super Bowl que tu vai entender por que as trincheiras são tão importantes, ou às vezes até mais importantes de tu conseguir o teu amável e incrível QB top 5 do NFL, porque às vezes tu vai ter ele e tu não vai conseguir dar o tempo suficiente, dar o ataque que ele precisa ter em termos de trincheira. Exato. E assim, os Bills estão mostrando que, cara, eles têm que ver para os próximos 10, 15 anos e a gente vai escolher proteger ele. Porque a gente sabe que tem um problema do jogo terrestre e aí me estranhou pelo menos não ter visto um único running back em todos o draft. Né? Veio, veio o Matt Breeden na off-season, né? Que tava com o né? Miami. Mas se você olha a última não temporada... Não resolve o problema. É, eu ia falar. Se você olha a última temporada do Matt Breeden, não é como se ele tivesse jogado um absurdo para uhum. matar seu problema, né? até porque uhum. mais uma vez olhando para a chart ele deve ser o terceiro cara desse comitê, né? Que tem que single Terry, Zack Moss. E é um comitê que rendeu há dois anos atrás e sumiu no passado, né, cara? Os dois running back dos Bills no passado foram maus, né? Então, uhum. assim, isso me estranhou bastante. E aí, isso me prova mais ainda com esses caras sendo nomes que vão ser para um futuro para pensar em deixar o Josh Allen seguro, tendo a confiança dele na, na franquia e vice-versa. E tendo um ataque que seja explosivo de forma aérea, porque na off-season, né? A gente viu trocar um, o Brown pelo pelo Sanders. E aí é uma troca que dá um up nesse grupo de wide receivers que já era bom, né? Para mim, tem teve ano passado a melhor dupla QB e wide receiver, né? E esse não deve brigar junto com se o, o Rogers ficar lá em Green Bay com com o Devante Adams, né? E ano passado a gente viu que o, o estrago que o Stefan Diggs fez e isso vai se repetir esse ano uhum. se não tiver lesão. E agora você então, vai assim... ter o um Emmanuel Sanders que vai ser um, um ótimo wide receiver 2, né? E... E, ninguém fala, e ninguém fala muito do slot, né? Que é o Cole Beasley, que pra mim o. Sim. O, o cara que faz somente o slot na né, NFL, né? A gente, por exemplo, tem o Landry, que é um adversivo slot, mas lá em, em Cleveland não faz só slot, fazendo somente o slot, cara para mim, o Kobisley é o melhor, o Adversiver slot, fazendo somente o slot na NFL. É, não sei, é muito eu bom. não sei, eu não falar, não sei se o, o, o Brancaleone tá aqui, aqui com a gente hoje, mas ele ia te dar um beijo na boca, porque ele é <laughs> apaixonado pelo Colby Beasley e. Ele merece muito respeito. Muito e eu concordo respeito. muito, porque assim, ele é um cara que ele faz o que ele tem que fazer e muitas vezes a gente não valoriza esses caras. Só para dar uhum. uma, uma, uma atualizada com o pessoal do chat, enquanto eu já vou até pesquisando aqui algumas coisas. O pessoal falou do Zapperson, já desativei aqui o áudio, gente. Aqui eu fico compartilhando o link da live com a galera enquanto tudo vai rolando. Então, até para a galera vir. Inclusive, gente, compartilha o link da live para o pessoal vir assistir aqui com a gente. Esse, como o próprio o Matsunaga falou, sexta-feira, esse crossover de Information é. e, e o nosso canal aqui. Daqui o... a pouco vai vir todo mundo do site participar aqui, cara. Isso, e eu gosto vai, da ideia, hein? Fica, fica a observação. Agradecer o Felipe que começou a seguir o canal aqui enquanto a gente tava na nossa conversa. O Will mandou: Bills está mais pronto que Browns ou Titans ou Ravens para brigar com os Chiefs? Uh, mais que Browns, mais que Titans, pau a pau com Ravens. As duas é... equipes, para mim, têm tem chances. É interessante dos Ravens, queria fazer essa observação, porque eu não sou tão. Sou, não sou tão fã dos Ravens Eu, cara, tava, como... eu tava discutindo hoje lá no, no Instagram, eu fiz a minha caixa de perguntas que eu faço toda segunda-feira. E eu falei que eu falei Colts, eu falei de Colts hoje, e falei acho que de Browns. E aí falaram que ah, você esqueceu o Baltimore, tudo. E aí eu tava conversando eu falei: o Baltimore talvez seja realmente o time que tá mais encaixadinho do que a gente pinta só que eu tenho alguns, algumas coisas que me travam com a equipe não é o Lamar Jackson para quem acha que é o Lamar Jackson não é o Lamar Jackson são outras coisas dentro da equipe e o Lorenzo mandou vem algum running back ainda é na free agents que pode estar chegando em Buffalo eu estou até abrindo o, o tracker aqui eu não tenho ideia de cabeça de quantos bills ainda tem de de salary cap para gastar mas se a gente for olhar para o mercado, o mercado ainda tem Todd Gurley, que seria uma opção interessante, até pela forma como o Bills corre com a bola. A uhum. gente tem Dion Lewis, mas não é um cara que vai resolver os problemas. Tem o Lavion Bell, é... que eu estou cada vez mais sentindo que ele vai para Miami, é... mas seria uma opção interessante. Mas na free agency, nesse momento, nenhum jogador eu acho que faria um gran... uma grande diferença. Três nomes para mim que são interessantes. É Todd Gurley, é, LeVion Bell e o Davonta Freeman, que não teve uma temporada muito saudável lá na equipe dos, dos Giants ano passado, mas é um cara que às vezes dá para você confiar. E assim, nomes tem um monte. Tem Bryce Love, que foi dispensado de, de Washington, tem T.J. Weldon, é, Lecham McCoy, Adrian Peterson, nomes no mercado tem, mas que vai realmente gerar um impacto. Eu acho que esses três, Gurley, LaVeyon Bell e talvez Da volta Freeman, sejam três nomes que possam. Agora, de uhum. resto, eu acho que você adiciona mais potência ao comitê, mas você não vai ter o, o cara número um. E até porque eu acho que nos últimos anos ficou mais que provável que você tenha um cara que vai carregar o teu piano. Em algum momento, isso vai acabar dando problema, né? Vou pegar o exemplo do próprio Ted Gurley, né? Uh, não que, por exemplo, o Sean McVay tenha errado com o Todd Gurley, mas foi um, um, um erro ele ter sido o carregador de pianos durante tanto tempo lá em LA, né, uh, na, em boa parte da época ainda jogando lá em St. Louis, porque em algum momento o joelho dele foi pro espaço e a gente viu que desde que ele teve aquela lesão no ano que foi pro Super Bowl, não consegue ficar saudável, não consegue render bem, etc e tal, então... Uh, a chance de tu ter um comitê forte é interessante. Uhum. Mas olhando para um cara que vai resolver o problema, o é. Ornelas falou certinho, cara. Perfeito. Não, não vejo ninguém que, que vá resolver o problema assim de imediato. É, e só pra gente comentar um pouco, né? Que a gente falou que tanto o Brown e, e Doyle são cada que são projetos. Meus, o meu problema, entre aspas, com Spencer Brown. Aí é um pouco de um. É um preconceito que eu não tenho tanto com quarterbacks e tudo mais. Mas jogadores de outras posições eu tenho um pouco mais. O Spencer Brown era de Northern Iowa, segunda divisão. Então a competição do Spencer Brown não era a mesma da que muitos caras encararam na, na D1. Não jogou em 2020, por conta de opt-out. É, só que, se eu não estou enganado, a segunda divisão não teve temporada. Então não foi nenhuma coisa que ele escolheu, né? Realmente não teve uhum. temporada. Ele ficou fazendo um treinamento específico. Eu até. Eu vou até olhar aqui porque eu anotei, porque eu falei dele outro dia e eu esqueci o nome do jogador, que ele ficou treinando com o Joe Stanley, que foi um jogador de linha ofensiva sensacional. É, quando eu falei com ele na entrevista, ele falou muito sobre essa preparação dele e é um cara que eu acho que tem potencial até para jogar como right tackle, mas não para começar a jogar na temporada. E o Tommy Doyle é um cara que, assim, era um um jogador bom numa faculdade mediana, entendeu? é Miami de Ohio uhum. joga na na MAC, se eu não estou enganado, conferência pequena. É, acho que ele não tem potencial físico nem atlético para ser técnico na NFL. Vejo ele jogando como como guard no próximo nível. E assim, era um cara que poderia ter voltado para o college para tentar jogar mais um ano e, e melhorar o estoque, mas talvez ele mesmo tenha percebido que não tinha muito mais para onde correr. Foi para a foi escolha de quinta rodada, né? Na uhum. sexta rodada, a equipe teve três escolhas é, para a gente falar, que foi o Marquês Stevenson, wide receiver de Houston, é, Damar Hamlin, safe de Pittsburgh e o Rashad Wildergons, cornerback de Wisconsin. Desses três caras, eu acho que. Todos, assim, estão mais ou menos no mesmo patamar de chance de ficar no time. Porque uhum. o wide receiver não é necessidade, a gente já cansou de falar. A equipe está hoje com o Stephon Diggs, Emmanuel Sanders, Kobe Beasley. É, o, as peças de reposição são boas. Gabriel Davis, Zema McKenzie. O Stevenson deve brigar para uma vaga no slot. É, mas é um cara que tem um histórico de lesões um pouco chato então. Por isso, até que ele caiu muito, mas ele é uma ameaça vertical, é um cara que pode afundar o campo. Os dois jogadores de secundária, o Rashad e o Damon Hamley, é... o Damon Hamley é um cara que é instintivo e ataca bem a bola, mas não tem velocidade. Enquanto o Corner é o contrário, é um cara muito atlético, agressivo, mas é muito perdido em campo. Se você olha o tape dele, você assim, se assusta com como esse cara compra play action. É, e, e como ele muitas vezes ele se perde na jogada e, e assim ele jogava numa faculdade grande que era o Wisconsin, então ele ficou muito exposto ele nem era titular o, vamos dizer assim na maior parte do tempo e isso derrubou muito ele mas desses três caras Pedro você tem algum que você olha e acha assim pô acho que esse cara tem mais chance ou esse tem menos chance cara se eu for falar a, a verdade para 2020, eu acho que assim, são jogadores que eu vou ficar no elenco para fazer, quem sabe, uma função, uma função de Special Teams, né? Que, como tu bem disse o, o Marquez Stemson, é um cara muito rápido, não é um, um corredor de nota, de rotas muito boas, né? Mas é um cara que, assim, talvez no primeiro ano, para quem sabe ser special team, a de Gunner ou quem sabe ficar no Patrick Squad porque é um cara que pode ser uma, uma boa arma em profundidade, e aí às vezes seria bom, quem sabe, numa rota longa com, com o Diggs, tem um cara rapidão, tá ligado, para ajudar e, e espalhar recebedores, e prejudicar a leitura da, da secundária no fundo de campo, pode ser interessante, mas não vai agregar valor né, nesse próximo ano. E os outros dois nomes, cara, é assim, assim, embaixo que tem de bom e de ruim. Só que o que mais me chama a atenção é o Rashard, que é um cara que agrega, na minha, na minha visão, um certo valor para quem sabe ser slot, né? E isso pode ser um problema no que vem, né? Salvo engano, o Teron Johnson vai ficar como free agent na próxima temporada. E aí então pode ser um. um um bom valor se Sim. desenvolver, né? Porque é, é complicado. Ele é um cara que se perde muito. Assim, é surreal o quão fácil ele compra um play action. Então, é um jogador que vai precisar melhorar é. muito o, o, o QI dele. E assim, melhorar a QI geralmente não é a coisa mais fácil do NFL, é. né? Tu o... consegue melhorar a parte física, etc e tal. E isso ele é bom. Só que ele precisa aprender muito sobre o futebol americano profissional, cara. Então, por isso que eu não tenho segurança. O, o que eu acho, assim, é que... Desses três, talvez ele tenha mais chance de ficar, porque esse atleticismo, qualidade de taclear, são essenciais para o Special Team. E no Special Team não tem muito segredo. Não tem uhum. tanto para onde você aprender, de certa forma. Claro, você tem que se desenvolver para ser um bom jogador de Special Team. Mas é, o playbook é menor, vamos dizer assim. Então eu acho que ele pode ter uma chance na NFL se ele continuar sendo esse cara físico e mostrar um valor no Special Team no primeiro ano, ou nos primeiros dois anos, e ir melhorando o resto do jogo dele. Porque ele tem um potencial para ser esse slot corner, como, como você falou, pode jogar como corner também em situações de marcação homem a homem, talvez até para marcar os caras mais rápidos que vão afundar o campo. E é... o Bills gosta de marcação homem a homem, né? Exato. Tem, e tem esse o, ponto. O, o Damar Hamley, que é o safe de, de Pittsburgh, quando a gente olha mais uma vez para o depth chart, a gente tem... É o Michael Hyde e o Jordan Power, que são dois caras que se complementam muito. E o Damar Hamlin não é o tipo de cara que traz nada que os dois não façam. Tá bom que, mais uma vez, sexta rodada, você realmente não tá indo atrás de um cara que você imagina que vai mudar o teu time da água pro vinho. Mas você geralmente escolhe caras que você vê potencial. Então, alguma coisa no Damar Hamlin, a equipe dos Bills é, observa e sim. é um cara que vai ser banco por pelo menos dois ou três anos eu sim, acho que o Ray e o elenco, né? é é um cara que tem sim tem um, um se conseguir obviamente ficar com o disso, é um cara que vai ter um bom tempo para se desenvolver e, e o principal da tua fala cara é que assim, se tu pega um cara na sexta rodada é porque alguma coisa nele te chamou atenção tá ligado porque aqui é pegar por o que vai fazer em 2021 não existe tá ligado não é menos que seja um time que tá completamente desmontado é, e você exato. quer correr atrás de alguma coisa exato mas assim e para fechar as escolhas aí vem um nome que eu gosto é mais um nome que você pode achar lá no canal inclusive das entrevistas que é Jack Anderson Offensive Guard de Texas Tech porque eu eu peguei muito eu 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 entendo se eu vou falar de todos os problemas desse cara mas a resposta que ele me deu no Pro Day fez eu pegar muito gosto por ele quando eu só mandar um salve pro Bruno Real falando salve Nela, salve Briggs, boa noite Bruno seja bem-vindo. É... Ele teve uma lesão no ombro em 2019 que foi um, uma coisa que preocupou muitas equipes e tudo mais. E aí eu falei pra ele assim ó, oh, como que você tenta mostrar para NFL, para os times da NFL os scouts que tá tudo bem? Porque ele falou assim ó oh, tem jogador que com os dois ombro bons não manda 38 no supino, que nem eu. Aí fiquei, tá, entendi. É, e essa é uma característica do jogo do, do Jack Anderson. É um cara muito, muito, muito forte, muito atlético para um jogador de linha ofensiva. Isso vem por uma coisa muito simples que eu vou falar para vocês. O cara vem de uma faculdade que é Texas Tech. Onde você joga muito rápido, tem muito no huddle, muito no huddle. Então, o Linha Ofensiva de Texas Tech e outros programas que jogam mais ou menos nesse estilo, os caras têm que ser físicos, têm que ser rápidos. E por conta disso, outros aspectos do jogo dele deixam a desejar. É, que aí é a parte de problemas do jogo dele. É um cara que... O, o jogo de pés dele não é o ideal, porque... Ah, só para mostrar pro pessoal, só porque eu sempre anoto aqui tudo que a gente vai falar. Porque... Todo dia eu tô fazendo live de alguns times e tem vários caras que eu vejo o tape um dia antes, dois dias antes ou no dia pra, pra gente olhar. Mas o Jack Anderson era um cara que já tava no radar porque eu gosto muito de linha ofensiva. Mas assim, é um cara que tudo no jogo dele pode ser melhorado: trabalho de pés, trabalho de mãos. É, ele é muito veloz e muito agressivo. Finalização de bloqueio dele é sensacional, vocês sabem que é uma coisa que eu gosto muito. É um cara que procura trabalho. É, que eu já cansei de falar que é uma coisa que me incomoda em outros caras como Aaron Banks dessa classe é, e ele acabou sendo um exemplo muito bom porque virou discussão no Twitter depois da minha live quando eu critiquei o cara é, é. e assim é, é um jogador que é uma aposta só que por exemplo eu gosto mais da aposta Jack Anderson na sétima rodada do que a aposta Tommy Doyle na quinta uhum, uhum. E, e assim cara uh, é um cara bom Principalmente na corrida, pelo menos é o que eu sinceramente acho pós-tape vista do, do jogador. <laughs> uh como tu bem disse, é um cara que é forte, tem que ser bastante ágil, isso é um bom ponto para um, um cara que mostrou versatilidade, que tem aqui anotado na, na minha, no meu rascunho também se eu não me engano, ele, ele até atuou durante a semana do Senior Bowl uh, no interior da, da OL em alguns treinos, não sei se no jogo ele acabou atuando no interior, mas ele fez alguns, alguns treinos jogando um pouquinho no centro da, da OL né? mais é, perto do ori center originalmente ele é guard, né gente mas no, no pro day dele inclusive ele fez alguns snaps como center, porque o pessoal queria ver é, se ele tinha essa, essa versatilidade no jogo dele. Isso. E assim, cara, como um, um bom inside OL, seja como guard ou como center, é... gosto muito da agilidade que ele tem para sair da primeira linha e ir para a segunda linha em esquemas que correm bastante com a bola. Não é o caso do, dos Bills, tá? Mas o Bill sofreu muito com a OL abrindo o caminho para o jogo terrestre na, no ano passado. Então, assim, obviamente, não é um cara que vai entrar agora e virar titular nem nada disso. Mas em algum momento, cara, os Bills também vão ter que correr com a bola, não só em 2021, Sim. tá? Pensando um pouquinho mais para frente. E se o cara conseguir se manter no time e evoluir, é, eu gosto bastante dele saindo dessa primeira linha. É um cara que consegue finalizar muito bem o bloqueio, é um cara que eu consigo ver ele saindo da primeira linha, chegando na segunda, ajudando a abrir o campo para um running back que está atrás, conseguindo abrir um, um, um gap no miolo da, da OL para o running back passar e correr. Então, assim. É um cara que eu gosto bastante, é um cara que eu sei muito do, dos problemas que ele tem. E é um cara que aqui que é uma aposta muito tranquila para fazer na, na sétima rodada. Depois que eu vi a tape, né? Que eu não, que eu não tinha visto até o draft, né? Eu vi pós-draft. É um cara que eu não me surpreenderia se saísse, por exemplo, um round antes, né? Não que vai ser grande fator de diferença hum. do sexto pro sétimo, né? Ou vice-versa. Mas é um cara que. É, pro bolso dos jogadores faz, viu, gente? É, pro bolso <laughs> mas... dos jogadores faz. E bastante, bastante. <laughs> Mas é, é um cara que é um projetaço, é um projeto Sim. interessante, porque é um tipo de, de jogador da linha que os Bills não tem. mas focado para jogo terrestre. É um cara que pro o passe vai ter que melhorar bastante, porque os Bills não vão mudar o esquema ofensivo nos próximos anos. Mas assim, se ele for bem polido, se ele conseguir principalmente ajustar o trabalho de peste para o jogo do passe, para quando Sim. tiver um, um, um snap que for voltado para passar bola. Cara, é um, é um jogador que pode render e principalmente é um cara que pode ser versátil e pode e... jogar tanto de center quanto guard Isso é muito importante. Muito importante o que eu gosto de falar nesse caso é ele tem todos os aspectos para ser um linha ofensiva dominante. Isso se ele isso. for lapidado da forma certa, porque assim como você não consegue treinar muitas coisas, mano, agressividade essas coisas você pode melhorar no seu jogo. Mas eu falo por mais uma vez. Por experiência própria, tem muito cara que é bom, que é grande tudo, mas não tem os, o sangue no olho uhum, para atacar. Uhum, e você uhum. vê pelo tape dele que ele tem essa vontade, esse sangue no olho, essa gana de, de ser um, um linha ofensiva muito bom. É, então é mais fácil você lapidar a parte técnica de um cara desses do que tentar enfiar a agressividade num jogador que tecnicamente é muito bom. Claro que é, se o cara é bom tecnicamente, ele consegue se sobressair em diversos aspectos. Mas essa parte de agressividade e tudo mais é uma coisa que é muito importante para o principalmente para o jogador de interior de linha ofensiva, Guard ou Center. Porque muitas vezes eles vão encarar muito bloqueio individual, ou podem vir uma blitz de linebacker que o cara vai descer babando. Então você precisa estar preparado, e essa agressividade, para mim, é uma parte muito grande do processo, e para mim, essa é uma característica muito desvalorizada e por isso que quando um cara desses aparece, um Jack Anderson, um Tevin Jenkins que foi escolhido de segunda rodada para os Bears, eu particularmente, não só eu, mas muita gente fica com o olho brilhando porque uhum. é difícil você ter um cara que é assim tão agressivo e um cara que gosta de ser agressivo cara e assim um jogador desses na tua linha uh, fica muito mais fácil fazer uma jogada com pool, com uma movimentação de L numa corrida e, e então uh, isso te abre um leque para jogos terrestres interessantes né que de novo cara é um tipo de olhe que o Buffalo Bills hoje no, no elenco titular uh, hum, talvez não tenha um teto tão interessante quanto esse cara aqui Tá ligado? Sim. E aquilo, tu consegue chegar assim, ó, oh, o oh Jack, senta aqui, cara. tu tem que fazer isso no teu trabalho de pés, tu precisa melhorar assim, isso daqui, ó. Oh, tu tá sendo, sei lá, com o com teu joelho esquerdo muito para dentro, abre um pouco mais as pernas. Tu não consegue ensinar um cara a ser agressivo na NFL. E a gente viu no passado um, um AL sendo draftado, os, os Titans pegou o. Pá, como é que o nome dele agora? José Wilson? O Isaiah Wilson e todo mundo falava muito bem do Zaya Wilson e a gente viu o que aconteceu, tá ligado? Sim. Então, sim, é um exemplo esdrúxulo, é um exemplo bem esdrúxulo, dada a diferença de uhum. jogadores. Só que não adianta ser bom. Tu ter vindo de uma boa carreira universitária, tu precisa querer mais. Sim. E esse, é, esse tem a, a mentalidade. Ele, ele, tem a mentalidade e ele tem os aspectos para ser um bom AL. E vem só de um que... programa e vem de um programa ofensivo muito forte que é Texas Tech. Exato. É, que para quem não sabe, por exemplo, foi a faculdade de Patrick Mahomes exato, então assim, ele tem tudo lá, cara, vai depender da operação e o bom pra ele, cara que talvez pegue um practice squad, não fique no principal mas assim, fique no, no, no practice squad, e acho assim se esse cara saiu aqui na sétima rodada, alguma coisa tem de atenção, ou ele mentiu pra todo mundo e mentiu durante os jogos dele, tá ligado? mas <laughs> é um cara que como, como o pessoal do, do do Your Job Podcast, né, fala o tape não mente o tape não mente então é uma coisa que você pode mentir na entrevista você isso é até engraçado né porque às vezes o cara falando por exemplo de combine às vezes os receiver o corner ele faz por quatro três quatro 29 isso nove aí sai o tempo do cara você fala olha ele se preparou para correr isso mas a velocidade de jogo uhum. dele não é essa e, uhum. e essa é a, é a parte do, do físico, por exemplo, o Jack Anderson ter 38 repetições no supino, dá a entender que ele é forte? Pô, dá a entender que ele é forte, mas quando você olha o tape dele, você vê que ele tem essa força e aí você confirma que ele é, é um cara ca... muito, muito grande e muito forte. Uhum. E, e só pra gente fechar, gente, como eu, eu falei da, da lista de jogadores que eu entrevistei, Oh, do Buffalo Bills que você pode conferir, tem Carlos Bestens, Spencer Brown, Tommy Doyle, Marcus Stevenson, Jack Anderson, é, Steven Gonzalez, Elijah Griffin e Nick McCloud. Esses três últimos eles foram undrafted free agents que assinaram com a equipe pós-draft, é, pós né? Que a gente sabe que é uma coisa que acontece bastante. Mas, Pedro, para a gente fechar a nossa parte aqui, é, no geral, como torcedor do, do New England Patriots, é te deixou preocupado esse draft dos Bills? Acha que a equipe acabou deixando de fazer alguma coisa, perdeu alguma boa oportunidade no, no draft? Cara, como torcedor dos Patriots, eu estou preocupadíssimo, cara, porque assim, os Bills para mim continuam com um elenco muito bom, é um time que pode ter curado alguns dos seus problemas de 2020. É um time que vem de novo para ser assim, no mínimo para final de conferência, e assim ano passado eu já apostei nos Bills indo para o Super Bowl hoje na EFC. Eu não duvido de quem sabe, cara, ter um, um Bills e Chiefs antes do da FC Championship tipo, tipo, Game e ter, quem sabe, Browns e, e Chiefs e, e Browns e Bills numa final de, de conferência na, na FC. Então, assim, eu estou muito preocupado. Se eu fosse torcedor dos Bills, cara, eu tava com o hype lá em cima. Porque, se principalmente as escolhas defensivas derem certo, assim. Tu, tu tem tudo para ir dar o próximo prazo e ir pro Super Bowl. E ainda tu tem um, uns projetos interessantes, como a gente comentou durante esse finalzinho da live, falando um pouquinho mais da OL, pro futuro. Então, tu já começa a pensar um pouco no, no futuro, mas tu ainda aposta no presente. Talvez não seja a melhor forma de apostar no presente, né? A gente falou um pouquinho aqui de não investir em jogo terrestre, mas tu já tá pensando no futuro e tu já tá ando, dando armas ao seu time pra... Levar, quem sabe, um Vince Lombardi esse ano. Então, para mim, foi não foi o melhor draft do mundo. Foi um draft bom, regular, e pode colher frutos, é. tanto, quem sabe, nesse ano ou nos próximos. É, o, o que eu penso é, é o seguinte, é, eu concordo com você. E atacou nas primeiras duas escolhas as necessidades principais. A necessidade principal é de Rusher. Poderia ter atacado, por exemplo, algum corner ali na, uhum. na, na terceira rodada. É, acho que ainda tinham bons nomes, que a equipe poderia ter atacado mas é aquilo, você trazer Rousseau e Basham é, a gente até pode pegar um outro dia de live aqui gente, a gente pode até dar uma olhada no tempo desses caras, ou até aqui depois que a gente terminar com, com, com o Pedro, a gente pode dar uma olhada nisso também é, e assim são caras que são muito diferentes, entendeu o Rousseau é um cara muito mais físico que é, você vai ver, se ele se desenvolver na NFL, ele é um cara que vai estar tá sempre com 10, 12 sexos numa temporada com, com tranquilidade o Bashan, ele é um cara mais trabalhador, né? Vamos dizer assim, Pedro. Um cara que, uhum. assim, ele pode jogar por dentro, pode jogar com for... por fora, é... é tem um jogo de mons refinado. É um cara que pode te ajudar de... de diversas maneiras. E por isso até que eu falo que, às vezes, se o Bashan for um cara que a gente ouça mais o nome nas primeiras semanas, não vai me surpreender. Porque talvez seja um sinal de que o Rousseau ainda tem coisas no jogo a melhorar e que o Bashan uhum. já está mais lapidado, um pouco mais pronto. Cara, e assim, até dá chance de tu, por exemplo, fazer alguns snaps com o Oliver de um lado, o Rousseau do outro, e tu ter o, o Bashman uh, com aquele alvo de ou vir por dentro do, do Ed Oliver ou vir por dentro do Russo Isso também pode acontecer. Então, esse o, a pick do segundo round, ela dá muitas possibilidades para DL. E eu acho que é, é isso mais interessante dessa pique. É uma pique que agrega pelo jogador o que ele vai fazer em campo, o que ele consegue produzir, ele tem um piso bom e agrega na questão de possibilidade do teu playbook. Exatamente. E, e o resto do draft, para mim, é aquilo. É a aposta. é a, ó, Spencer Brown, Tommy Doyle, é, Damar Hamlin todos esses caras, naturalmente, esses caras mais tardios de draft já são apostas por si só, mas esses caras eles falam assim, ó a gente já tá com essa parte da nossa equipe bem estruturada, então a gente vai tentar se preparar para o futuro. E tá tudo bem, porque como a gente falou, não é uma equipe que tinha bur muito buraco para preencher. Senão não tinha chegado na final da EFC, entendeu? E, e muitas vezes a galera acha que todo ano todos os times vão ter é, muitos problemas ou muita coisa para encaixar. Então eu também concordo com você. Como, como torcedor de um time que vai ter que encarar o Bills duas vezes por ano, não é legal. É porque a equipe tá bem montadinha, tá bem encaixada. E a menos que o jogo do Josh Allen piore muito do ano passado para esse, que eu acho que não vai acontecer. Vão ser sempre jogos muito difíceis contra os Bills de uma maneira geral. É, e, bom, a gente vai fechando a, a participação do Pedro aqui. É, Bruno. pô, queria agradecer de novo por você ter participado. É, para quem não sabe, ele toca junto com os meninos que já vieram aqui, como o Pedro, o o projeto lá do The Information. É, já participei também de um podcast lá com eles onde a gente falou muito sobre a, a situação do Aaron Rodgers, né? Que inclusive não apareceu para os ah, tá viajando, tá no Havaí ainda. Mas Pedro, queria fechar com você mais uma vez para você fazer o seu seu jabá, né? Como, como diriam os mais antigos. E pô, saiba que você tá sempre bem-vindo aqui. Enquanto o pessoal mandou aqui perguntando se você curtiu o meu fundo de tela, o Pedro Matsunaga ouviu a mesma pergunta na sexta-feira. É, eu queria agradecer ao nosso amigo, o Grande Fudeu aí, cara. Obrigado sempre <laughs> acompanhando nossas lives também, perguntando do fundo das pessoas. Eu gostei sim do, do fundo do, do Ornelas. Tem uma boa cortina bonita, tá lá, Fudeu, então. Uh, é, é bom ter essa interação. Isso prova o quanto legal é a comunidade, né? Porque a gente tem uma comunidade unida e que compartilha muitos conteúdos, Exato. então ninguém rouba espaço de ninguém, né? Não sei se alguém pensa assim ainda, mas eu acho que isso é, não existe se pensa tá errado, tanto e pra é uma quem conversa que e tal off-topic a gente tem muito, né, cara? Sobre é... ter espaço para todo mundo. Exato. Tipo, quem, quem produz bastante, cara, ou quem já tá num... num não, não dizer patamar acima, mas tem um alcance um pouquinho maior, né? Tipo, por exemplo... Uh... Cara, comecei pedindo ajuda pra galera compartilhar, tá ligado? Hoje a gente tem a gente tem uma página que é ok, é grande, tá ligado? E é bom tu ver a galera surgindo, fazendo trabalhos, isso é muito interessante, tem espaço para todo mundo. Exato. A gente tá aqui como principal missão de divulgar o spot, etc. e tal. E também, né, para quem quiser acompanhar, então, lá, Por o favor. nosso trabalho da information, baita gancho aqui, ó. Quem diria? É, tudo planejado. Cara, vai lá no arroba da NFL no Twitter, no Insta, no Instagram de tudo. Então, não tem muito mistério. Procurando pelo nome do site, tu consegue achar a gente em qualquer página. Então, acompanhe o nosso trabalho. A gente faz live toda, toda quarta-feira aqui, uma hora antes do Ornelas entrar em live. Então, a gente faz o esquenta para menino Ornelas fechar, com, <laughs> que fechar de gosto. Então, cara, vai lá, acompanha a gente. A gente tá toda quarta-feira aqui fazendo live. Uh, a gente tá mais ativo lá no Twitter, onde a gente interage mais com a galera, Sim. fica mandando notícia toda hora. Então, assim, a gente é um perfil bem ativo lá no nosso, no nosso Twitter. E, e cara... fala, e fala aproveita, aproveita e fala da promoção que tá rolando lá da, da camiseta, ah, do sorteio. Vamos lá, então. A gente tá com sorteio. Sorteio. Se você for no nosso perfil, vai achar lá então um tweet bem bonitinho de um sorteio que a gente está realizando em parceria com uma loja parceira nossa, né? Forcat Store. E lá a gente vai sortear, então, uma jersey, uma uma toca, né? Um gorro do de NFL, dependendo do lugar não, que você isso for aí no é... país. Esses prêmios eu não quero. Eu quero o último prêmio. Ah, e o terceiro, o melhor prêmio. Eu quero, eu quero o prêmio, amigo. Você sabe qual o prêmio, prêmio que eu quero? Ah, é isso aí. Porque o terceiro melhor prêmio é uma foto do Matt Ryan de sutiã, um pôster do Matt Ryan de sutiã, a melhor foto da história da NFL. Que até hoje eu tenho dúvida se é montagem ou não, não mas na é, minha mente não é, não é montagem. Não é montagem. Não é montagem não o é Matt montagem. Ryan ficou bebaço e postou uma foto de sutiã, é isso que eu quero acreditar, cara. Ele nos. Ele, com uma festa, sei lá. No, no CT do, dos Falcons, depois de algum ano e tal, ele ficou bebaço, postou uma foto de sutiã e a gente então vai fazer o sorteio com ela sendo prêmio, porque, cara, esse é o melhor prêmio, cara meu Deus do céu. Inclusive, eu já falei que se, eu tô participando, obviamente, que se eu ganhar, eu nem que eu tenho que mudar meu computador aqui de algum jeito, eu vou <laughs> deixar a foto. Eu aumento a minha tela aqui pra ficar aparecendo essa. Essa obra-prima. Ah, então, para quem Caraca, ainda. Perfeito. É perfeito essa foto. Para quem ainda não está participando, né? entra nas redes sociais da Informação, Instagram ou Twitter, que está tudo explicadinho lá como é que funciona a parte de, é, de participar, perfis e tudo mais. Então, confere lá, gente, que assim, tem tudo para dar certo. E eu fico, torço muito para os meninos. Mais uma vez, a gente sempre fala que a, a nossa ideia aqui é só agregar sempre. Fazer mais gente chegar, mais gente falar de futebol americano. É... E é isso. Bom, Pedro, eu vou encerrando com você aqui, vou mudando para nossa tela de abertura. Espero que você volte antes da temporada começar. Quem sabe a gente não pode falar do seu Patriots? Ah, eu, vou, eu prometo que, ó, feito o convite, cara, eu me reagindo para vir aqui, cara, é um é prazer. Isso. Sempre bom tá falando com você, Ornelas. Falando principalmente de futebol americano. E pra quem quiser me seguir aí nas redes sociais, tem na tela aí. Eu acho que vai estar aqui embaixo. Sim. Pedro Brugolim 12, lá eu falo não só de futebol americano. O maior de cinema que existe, ah, obrigado, que amam o Adam obrigado. Sandler. Ah, isso aí. Eu amo os filmes dele, isso aí. Fica aí a dica pra quem, quem, quem me acompanha nas <laughs> redes sociais. O Fodeu sabe o que eu falo do Adam Sandler, mas... Energia ah, lá... lá no alto, Rogerinho. Eu vou! Sempre. isso aí. Então, pra quem quiser... <laughs> Pra quem quiser ver o clube estando com o Grêmio, que agora o Grêmio tá com um super time, né? Confio. Mas, né, falando principalmente de futebol americano e também quem gosta de cinema, tem o podcast de cinema e cinema do podcast, para alguém que quiser ouvir, né? Fica a observação se gosta da sétima arte. Eu tenho meus projetos pessoais lá. Em, mas, de novo, reiterando, cara, assim, ó, quem quiser acompanha, mas ajuda a espalhar e ajuda a espalhar principalmente o The Information. Por causa do futebol americano, né? <laughs> e sempre, o Ornelas foi uma honra ter estado aqui com você. Foi muito legal dividir o espaço. E quando precisar, tô aí, dá um grito que eu venho tranquilo. Muito obrigado, forte abraço, gente. Valeu, Pedrão. Até a próxima. Bom, gente, mudamos aqui para nós. Voltamos para nossa tela inicial. E assim, é mais uma vez para quem tá aqui na live já ouviu a agenda da semana inteira. Mas eu vou repetir amanhã. David chodini aqui a gente vai falar do draft do Los Angeles Chargers quarta-feira a gente tem Paulo mancha falando sobre a história do NFL a gente vai discutir bastante coisa vamos falar sobre a última temporada pela por conta da pandemia mancha vai ficar com a gente por volta de uns 30 40 minutinhos é, depois que o mancha sair eu provavelmente vou tocar sozinho uma análise do draft do, do New York jets vou aproveitar deixa do mancha que é torcedor dos jets mas ele me falou que ele tem 30 minutinhos mais ou menos para participar... Então a gente vai na quarta-feira fazer essa... Essa dinâmica diferente da live... Mas vai ser muito legal vocês participarem aqui... Quinta-feira tem o Alexandre Branco... Para falar de Philadelphia Eagles... A gente vai falar do nosso menino Davanto Smith... Quem está aqui na live sabe que eu sou um eterno defensor... Do, do menino de Alabama... E na sexta-feira a gente vai estar com o pessoal do Rudy Falando sobre Cincinnati Bengals... E bom... A gente vai ficando por aqui... É, apesar do pessoal do, do The Information não saber fazer isso, eu vou fazer um raid lá pro pessoal do, do do Your Job Podcast que eles estão ao vivo também, exatamente com o quadro que a gente tinha comentado durante a live, que é o, o Tape não mente, que é é o Coach Barandas que inclusive faz isso, eu acho que ele teve aqui, né? Para quem não sabe, falar so, falando sobre sobre a equipe dos Patriots, né? Efetivamente eles fazem um negócio mais mais focado lá para a equipe da, da Nova Inglaterra, de Boston. E é o seguinte, gente, eu vou ficando por aqui. Mais uma vez, obrigado. Amanhã, 8 horas da noite, a gente está aqui. Até a próxima. É... Vamos lá.